Olá, Top Show hoje veio aqui na Icomar para conhecer grandes novidades que estão chegando por aqui. Eu convido você a prestar muita atenção nessa matéria e conhecer detalhes que está chegando aqui em Assis e região e outras cidades também que a Icomar está presente. Ao meu lado, Vinícius, e ele é o gerente da loja aqui de Cândido Mota. Tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo ótimo. Vinícius, o que está acontecendo aqui hoje? Qual é a possibilidade? Qual é a melhoria para você estar passando para os nossos arquitetos e tudo mais, decoradores da cidade aqui? Então, nós estamos fazendo esse evento aqui hoje, né? Aqui na sede da Icomar Móveis, aqui em Cândido Mota, na nossa fábrica, com todos os arquitetos da região, né? E nós trouxemos o nosso fornecedor aqui da Maciza para fazer uma palestra e, né, e mostrar todas as tendências novas agora do mercado. Tendências de cores, combinação de cores, com o intuito de atender melhor o nosso cliente. Que bacana, né? A Maciza, qual a diferença da madeira, qual a diferença do polimento, do acabamento dessa madeira para vocês aqui da Icomar? Então, a Maciza, ela é hoje, né, um dos grandes fornecedores de MDF mundial, né? Mundialmente conhecido. E eles lançam todos os anos várias tendências de acabamento, né? No nosso caso, nós trabalhamos com 100% MDF, né? E então o representante da Maciza, ele veio até aqui hoje para ele poder mostrar essas combinações. Isso é muito importante, por quê? Para a gente poder mostrar para os nossos arquitetos, nossos parceiros, e também depois para a gente estar mostrando para os nossos clientes. Talvez aquele cliente que não tem um arquiteto, ele pode estar vindo aqui, né, que nós vamos estar orientando ele da melhor maneira possível. Nós contamos também com a nossa equipe, que nós temos arquitetos na nossa equipe de loja, né? E todo o pessoal da nossa equipe tem curso de design de interiores. Então, se, talvez o cliente que não tenha, né, um arquiteto, ele pode estar vindo. Nós temos vários arquitetos parceiros também que a gente pode estar indicando para ele também. Então, se o cliente chegar na sua loja hoje pedindo para você um móvel, mas aí o meu móvel tem 1,5 m, do outro lado tem 1,35 m, o outro tem 1 m só, vocês conseguem fazer essa diferença, essa variedade de tamanho? Tem problema com isso ou vocês têm a formatação correta para madeira? Então, na verdade, o maior destaque da Icomar também, além, né, da excelência em qualidade, é a personalização do seu móvel. Então, são pouquíssimas empresas que têm isso disponível, essa ferramenta que nós temos. Se o cliente precisar de um móvel com uma medida de 88,2, nós conseguimos fazer esse móvel, né? Outras empresas ficam presas a padrões. A nossa empresa não, a nossa empresa ela é flexível e ela consegue fazer na medida que o cliente precisar. E também uma grande coisa que nós conseguimos fazer pelo nosso cliente é o aproveitamento maior dos armários, né? São pouquíssimas empresas que têm essa ferramenta. E a nossa empresa, é como eu costumo dizer para os nossos clientes, a Icomar, você pode ter certeza que aqui na Icomar você vai encontrar o melhor custo-benefício do mercado. Bom, gente, é isso aí. Esse é o Vinícius, gerente aqui da loja de Cândido Mota. Precisar de alguma coisa, quiser dar uma olhadinha, primeiro passa na Icomar, dá uma olhadinha o que o Vinícius pode estar te ajudando. Vinícius, muito obrigada. Eu que agradeço. Muito obrigado e eu espero vocês para fazer um orçamento aqui com a gente. Com certeza. A TV Viena já é cliente assíduo da Icomar e tenho certeza que vai cada vez só aumentando a nossa parceria. Bom, fiquem ligados. Daqui a pouquinho eu vou chamar mais pessoas. Dá uma olhadinha no que a gente está cobrindo aqui. Esse evento está uma delícia. Enquanto ocorre lá atrás uma palestra explicando pra gente a excelência da madeira, roubei aqui pra mim o Jefferson, gerente da loja de Assis. Ele vai explicar um pouquinho mais sobre a técnica e algumas coisas mais interessantes lá do fundo do baú da Icomar. Ele tá aqui desde o começo. Jefferson, tudo bem? Tudo jóia. Jefferson, você é um dos funcionários mais antigos da Icomar. Sim. Como foi a trajetória? Como é que foi o início da Icomar para chegar até aqui hoje? A Icomar começou em 1988 e, na verdade, no começo era uma pequena fábrica, né? Na verdade, não era nem situada no ponto que está hoje, era em frente ao hospital. E quando a gente começou, era uma empresa pequena, porém, todo mundo já bem sabendo já o que queria fazer. E, na época, era uma empresa como o começo de qualquer outra, com máquinas, exemplo, com
uma baixa precisão. E com o tempo foi surgindo a necessidade de máquinas com mais aperfeiçoamento e também foi aumentando a demanda por prestar já desde o começo, a gente ver a necessidade de ter uma certa sinceridade com os clientes, fazer aquilo que o cliente gosta, ser um produto diferenciado. Com o decorrer do tempo, a gente viu a necessidade já de estar aprimorando mais em máquinas. Até mesmo no começo, a gente trabalhava mais com madeiras. Mas como aí o passar do tempo foi surgindo e aí a gente começou a ver a necessidade de um material novo, foi onde apareceu, no caso, uma parceira, a Maciza, que também já é um material de reflorestamento. Só que com o surgimento da Maciza, veio a necessidade também de máquinas também de alta precisão, que foi aonde o Oswaldir, vendo essa necessidade, ele investiu também em máquinas de última geração, com corte perfeito e também já com uma colagem. Sendo aonde a gente passou da pequena fábrica já para uma fábrica industrial, mas sem perder aquela característica que é do móvel exclusivo para o cliente. A exclusividade da Ecomar, a gente pode dizer então que é um a um, cada peça é feita sob medida e por ela, somente ela, não é colocado outra junto, nada disso? Nada disso. Exemplo assim, a gente fala que cada cliente é um. Até mesmo você pode entrar em várias casas, vários ambientes, a mesma sala que foi feita para um não foi para o outro, por quê? A gente tem a disponibilidade de fazer um a um, porque às vezes a gente vai pegar um cliente que ele vai fazer um home, exemplo. Ele vai ter uma gaveta lá que ele quer guardar lá DVD. Tem uma medida. Às vezes também não, eu vou querer, assim, para guardar só documento, tem que ser uma gaveta um pouco mais baixa. Não tem problema, a gente vai fazer também. Então, para cada cliente, a gente fala que ele é exclusivo. Ele vai desenvolver, junto com algumas normas que a gente tem que seguir também, algumas dimensões, entendeu? Mas ele vai desenvolver o móvel dele. Então, cada cliente, ele é exclusivo, ele vai chegar na nossa loja, vai sentar junto com a gente ali em frente ao computador, a gente vai dar algumas dicas, mas ele vai definir o móvel dele. Lógico que tem algumas dimensões que a gente não pode deixar ultrapassar, mas a gente orienta sempre. Então, isso torna-se mais viável, porque cada um vai ter o seu móvel, respeitando os limites de chapa também, mas assim, é exclusivo cada um. Bacana, bacana. Bom, a Ecomar cresceu e vocês perceberam que ela não perdeu aquele carinho que ela tem por cada cliente, cada projeto, tudo muito certinho, bonitinho. E com certeza vai aumentar cada vez mais lojas aí, o fluxo vai aumentando, mas o carinho não vai perder. Então convido vocês realmente novamente, venham conhecer a Ecomar. Você que é arquiteto, decorador, designer de interiores, queira conhecer aqui, ter uma parceria com a Ecomar, estão abertos, é isso? Isso mesmo. Eu quero convidar todo mundo de Assis e região que venha conhecer a nossa loja em Assis. Podemos também vir na loja de Cândido Mota, que será muito bem-vindo. Temos Marília ainda, né? E Marília também. Como já passamos para vocês, Assis, Cândido Mota e Marília, temos lojas da Ecomar, onde você vai encontrar tudo isso que eles passaram para vocês aqui. E eu convido novamente, vá visitar, vá conhecer e leve seu projeto para lá. Ao meu lado agora está o Márcio e ele vai falar um pouquinho para a gente sobre a loja de Marília. Tudo bem, Márcio? Tudo bem, boa noite a todos. É um grande prazer estar aqui, tendo esse espaço para falar da loja de Marília, da Ecomar Móveis Planejados em Marília. Bacana. Márcio, vamos lá. Eu sou arquiteta, eu tenho curso de paisagismo, mas eu gostaria muito de ter uma parceria com vocês para estar levando o meu cliente. Como que eu posso estar fazendo? Nós somos uma empresa que nós respeitamos aquilo que o arquiteto, que o decorador, que o profissional acredita que seja o ideal. E dentro das ideias dele, nós vamos moldar, porque nós somos uma empresa que trabalhamos com móveis sob medida e personalizado. Dessa forma, a gente consegue transmitir para a realidade aquilo que surgiu da imaginação, da criação desses profissionais. Eu não conheço a empresa, eu não conheço as madeiras Maciza. O que você pode falar para mim sobre elas? Olha, a Maciza hoje é um dos maiores fabricantes de painéis, né? O MDF, que hoje é o que representa o que tem de mais qualidade no ramo moveleiro. E a Maciza é um dos grandes produtores aí da América Latina. A Maciza, ela investe muito em design, além da qualidade, que já é conhecida. Hoje a Maciza, todos os anos, apresenta lançamentos, cores novas, tendências que realmente acompanham aquilo que o mercado pede, tá? Fugindo um pouco do tradicional, tendo opção para quem gosta daqueles móveis mais tradicionais, né? Hoje a gente tem o Louro Frejó,
que é um acabamento tão antigo, tão conhecido, que a gente ainda mantém em linha. Porém, nós temos acabamentos diferenciados, em alto brilho, coisas que realmente trazem novidade e inovação para o ramo do móvel planejado. Isso é bacana, né? A espessura da madeira diferencia também, a qualidade do acabamento. Vamos lá, de repente eu sonho muito alto, com uma cor assim, muito diferente. A Maciza consegue tá me dispondo isso? Como que funciona? Ou quais são as cores que a Maciza oferece para o cliente? Isso, com certeza. A Maciza tem uma grande variedade de opções de cores. Dentro da que existe no mercado, você vai conseguir escolher uma que agrada o seu perfil. Tem as madeiras mais rústicas, os acabamentos mais rústicos, mais clássicos, como eu disse, os tons mais claros, mais escuros, né? E você comentou sobre espessura, que é algo muito interessante, que isso já vai de encontro com a qualidade do móvel que a empresa faz. A Maciza fornece chapas e painéis de 6mm, 12mm, 15mm, 18mm, são várias espessuras que ela disponibiliza. Aí vai do fabricante, no caso aqui a Icomar, escolher o que mais adequa dentro da necessidade do cliente. Hoje nós padronizamos todas as nossas caixas, as nossas portas, os internos dos nossos armários, são todos feitos com painéis de 18mm, que dá uma maior durabilidade para o seu móvel, dá uma maior segurança. Hoje, se você abrir uma porta da Icomar que tem 1 ano ou que tem 5 anos, ela não vai estar emperrando, ela não vai estar pegando. Por quê? Porque é feito com a espessura correta, da maneira correta. Então isso concilia tanto a qualidade da Icomar, como também a qualidade da Maciza. Bom, então meu cliente pode ficar tranquilo que vai estar em ótimas mãos. Olha, com a Maciza e com a Icomar, pode ter certeza que vai ter produto por muito tempo, bonito e com durabilidade muito grande. Comigo agora aqui o seu Oswaldir, vai falar pra gente um pouquinho sobre o evento, sobre a Maciza, o porquê disso aqui tudo. Tá tão bacana, tão bonito, tantas informações diferentes pro pessoal. Tudo bem, seu Oswaldir? Tudo bem. É um evento que a gente preparou com muito carinho aí para os profissionais de arquitetura e de decoração, né? E qual que foi nosso intuito desse evento? Trouxemos aqui um arquiteto direto da Maciza, que é a nossa grande parceira em MDF. A Maciza é uma das maiores fabricantes de MDF madeirado do Brasil. Tem uma qualidade excelente, complementa a qualidade da Icomar, né? E o intuito foi exatamente então trazer esses profissionais para passar algumas informações, algumas novidades, algumas tendências. Uma novidade muito interessante foi o Super MDF, que é alguma coisa que está entrando no mercado hoje, né? E abrir as portas da Icomar para novos parceiros, né? Mostrar por que nós da Icomar, que trabalhamos há 29 anos nesse ramo de fabricação de móveis, e viemos durante todo esse período aperfeiçoando a cada dia a nossa qualidade, nossos produtos. Por que hoje nós oferecemos um bom produto? O que é esse produto que a gente oferece ao cliente? Eu falo que hoje não é mais do que obrigação qualquer fabricante de móveis fazer um móvel bonito no cliente. Mas o que tem atrás desse móvel bonito? Tem uma equipe, tem uma estrutura, tem uma garantia de fábrica depois, né? Então, a intenção nossa é mostrar exatamente para esses profissionais que nós somos aí uma boa opção para estar indicando os clientes deles para que a gente faça os móveis, né? E que eles vão ter todo o respaldo necessário, toda a responsabilidade necessária depois para estar acompanhando esse projeto do início ao fim. É uma empresa que preza qualidade, conforto, design, é uma empresa que ela vai estar colocando para o cliente final aí do pessoal o tamanho do que eles quiserem. Isso é um diferencial da Icomar. A gente falou com alguns gerentes de lojas, estão 3 lojas ainda aqui em Assis, Cândido Mota e Marília. Pretendem trazer mais, com esse diferencial ainda, com esse olhar de cuidado com cada cliente de vocês? Olha, eu falo que eu adoro, eu amo o que eu faço. Eu gosto muito da minha profissão, gosto de gerenciar as lojas, de fazer... enfim, é o que eu faço há muito tempo e gosto muito. Então, esse sonho de ter mais lojas, sim, é viável. Só que tudo tem seu tempo, né? Então, nós estamos aí com, como eu falei, o início da Icomar foi há 29 anos, então começamos em Cândido Mota, depois de um período fomos para Assis, estamos em Marília, com uma clientela muito boa, que é a loja mais nova nossa, está com cerca de 7 anos, 8 anos aproximadamente lá, e eu acho que, para quem gosta do que faz, né, o céu é o limite, vamos sonhar, né? Eu acho que na oportunidade certa, sim, temos aí vontade muito grande de ter mais algumas lojas, assim, mas no momento certo. A logística da Icomar,
ela só entrega na onde ela tem loja própria ou vocês conseguem também estar atingindo outras cidades? Não, a gente entrega tipo aonde a gente tem demanda, onde a gente tem pedido, né? A gente entrega muito para São Paulo, entregamos recentemente aí apartamentos em Camboriú, que é longe, mas não tem problema. É tudo uma questão de logística, uma questão de planejamento. Você fez a medição correta, fabricou corretamente, planejou, foi lá e montou, dá tudo certo, né? Olha que bacana, gente. Então, olha, não importa o tamanho que é da sua sala, sua cozinha, seu quarto, seu banheiro, o que for. A Ecomar consegue encaixar para você o móvel perfeito da forma com que você sonha e tem vontade aí junto com o seu designer, com o seu paisagista e outras coisas mais. Tem muito móvel diferente, tem muita tecnologia bacana. É uma empresa muito legal de vocês virem conhecer. Tem um sonho de ter um quarto planejado? Vem para cá, vem na Ecomar. Tem o seu cliente que é um pouquinho diferenciado, aquele cliente que precisa daquele carinho especial? Traz aqui, traz seu projeto, a Ecomar vai te dar todo o suporte possível. Não é isso? Com certeza. A gente fala que a Ecomar, além de ser fábrica de imóveis, ela é fábrica de sonhos, né? Quem não sonha em ter um móvel bonito, em ter fez uma casa nova, aí a casa sem móveis não tem graça, ela tem que ter os móveis, né? E que seja fabricado pela Ecomar, né? Então, como eu falei, a gente tem toda a estrutura completa para atender o cliente do início ao final com uma qualidade muito boa. Então, vem para a Ecomar. Ao meu lado aqui agora está o responsável por essa junção. Ah, ele é o distribuidor da Maciza e ele está aqui para completar um pouquinho e explicar para a gente qual foi o evento, o tema do evento, o que falaram ali na palestra. Tudo bem? Tudo bem, Joyce. O que foi o evento hoje? O que vocês trouxeram para nós aqui de informação, de novidades aqui para a cidade, para a região? Bem, a nossa função hoje aqui foi trazer para a indústria moveleira as tendências do mercado para o próximo ano e para o final desse ano, né? As tendências de cores, tendências para os arquitetos, design, que estão fazendo seus projetos com tendências antigas e agora são tendências novas, né? Essas tendências, elas são baseadas em vários estudos, né, pelo mundo inteiro, né? Então, várias cores, umas cores claras, cores escuras, né, que são as novas tendências para o ano que vem. E a Maciza, a gente viu que tem uma gama muito legal de cores, bastante variedade, e ela consegue atender todos os públicos, tanto aqueles que são mais conservadores, quanto os mais modernos de hoje. E essa foi uma grande diferencial entre vocês e a Ecomar, né? Isso, a Ecomar é uma parceira nossa de muitos anos. Hoje nós estamos no mercado há 25 anos, a Ecomar já havia antes da gente, e nós fundimos uma parceria muito, muito boa, né? Que nós temos hoje a fabricação de chapas de ótima qualidade, e a Ecomar, por outro lado, tem um serviço de muito bom, muito, muito, de ótima qualidade o serviço da Ecomar. Então, essa fusão entre as duas empresas, né, veio a calhar nesse evento de hoje, que é um evento que está trazendo para os designers todas as novas tendências, todas as novas cores, né? E a Ecomar, como parceira deles, se sentiu, né, um dever de trazer para eles essas novas tendências, né? Muito obrigada por todas as informações que passou. Com certeza, o pessoal que estava aqui conosco teve muita coisa para agregar e vão levar isso para os clientes aí que está trazendo, porque a Ecomar tem muito parceiro, tem muito arquiteto que trabalha e acredita no trabalho. Realmente, pela excelência que tem, não tem, o retorno é muito bom, porque os clientes finais gostam muito. Então, o arquiteto volta aqui para poder estar fazendo novamente o material e levando para o cliente a excelência realmente da Ecomar. Agora, mais forte ainda, né, com a Maciza. É isso aí, muito obrigado. E agora, o ano que vem, estamos juntos de novo, vamos fazer outro evento. Mais uma parceira veio conversar com a gente aqui agora, a Gabriela. Gabriela, tudo bem? Tudo bem. Como é que foi o evento para você? Eu achei que o evento foi bem abrangente para quem ainda não tem tanto conhecimento na parte de planejados e MDF. Ele conseguiu trazer bastante informações específicas e técnicas. O que você buscou quando você veio fazer ser parceira da Ecomar? Eu acho que a gente sempre busca, quando a gente vai indicar para o cliente um parceiro,
A gente tem que alinhar tanto a parte de prazo, quanto um respaldo que a empresa vai ter que dar para o cliente, porque você está fornecendo o teu nome junto, se acontecer algum problema, o cliente vai vir te cobrar. Então, e qualidade sem dúvida, e tem que ter também um bom acabamento. Você consegue trabalhar com a Ecomar, sonhar junto com o seu cliente, o que você precisaria, o móvel que ele gostaria, o designer que ele acharia interessante, e a Ecomar te entrega da forma com que você pede? Sim, sem dúvida. A Ecomar tem as pessoas aqui, os funcionários que dão essa possibilidade pra gente de você falar, eu quero exatamente isso, e eles conseguirem fornecer exatamente o que você pediu. Ao meu lado agora aqui está a Verônica. Ela é uma artista plástica e designer de interiores, diferente. A gente está acostumado a falar que somente o arquiteto, somente aquela pessoa que já está mais interessada ali, né? Começar a sua obra, terminar a sua obra, arrumou seu decorou sua casa, ele vai mexer? Não, gente. Tem outras também, a Ecomar está trazendo para você aqui, olha. Linda, bela e profissional. Tudo bem, Verônica? De joia. Verônica, o que a Ecomar te acrescenta? O que eu gostei muito de trabalhar com a Ecomar, eu sempre fecho os meus projetos de interiores lá, porque eu faço muito interiores, eu só faço interiores, né? E o que eu gostei é essa mobilidade de você poder desenhar o seu projeto, de você poder usar toda a sua criatividade, e eles transformam isso em realidade. Então achei muito bacana isso. Não é aquela coisa engessada. Eu acho isso muito legal de trabalhar, porque às vezes a gente tem uma ideia diferente, né? E às vezes eu chego lá e o Márcio, que é o pessoal de Marília, ele já fala, ah, então tá bom, vamos fechar. E a gente consegue desenhar, consegue usar essa criatividade, fazer a coisa com a cara do cliente, fazer o projeto do jeito que o cliente quer e trazer essa ideia bem bacana essa ideia mesmo de construir, de marcenaria. Eu acho isso muito bacana, eu acho isso muito legal, eu gosto bastante. Não tem curva que você não consiga preencher, não tem quina diferenciada, desenhos diferentes, você consegue tá entrando nesse ramo, nessa obra, chegando ali pro seu cliente, fazendo a dona daquela sapateira voar, achar linda, maravilhosa e completar aqui. O acabamento é fantástico, fica do jeito que a gente quer, eu acho isso muito legal, porque às vezes eu projeto um negócio e aquilo fica exatamente como eu planejei, como eu pensei, como eu imaginei que ele fosse ficar. O acabamento é muito bom e o prazo, gente, prazo é uma coisa muito importante. E eles geralmente assim, conseguem integrar no prazo e às vezes um pouco antes, então eu acho isso bem bacana, eu gosto bastante. Como eu especifiquei para vocês, a Ecomar tem grandes parceiros aí, com decoradores, arquitetos, aqui do meu lado está o Charles, que vai passar para vocês um pouquinho da experiência dele, trabalhando com a Ecomar e sendo cliente da Ecomar. Tudo bem? Tudo bem. Charles, quanto tempo você trabalha com a Ecomar? Eu trabalho com eles já faz uns 2 anos já, ficando e projetando junto com eles. Isso é muito bacana, né? Qual é o feedback que o seu cliente final passa quando você vem aqui e faz com a Ecomar toda a moldura e os móveis? Todos satisfeitos, não tem reclamação. O pessoal dá toda atenção, todo suporte, desde do início dos trabalhos, que são os projetos, até a entrega do material e depois a entrega também. Isso é muito bom, né? Dá um conforto mais pra gente, a gente fica mais... Confiança, né? Confiança na hora de fechar novos trabalhos depois, né? Isso mesmo. Hoje você assistiu uma palestra falando sobre a Maciza. O que pra você agregou? Então, pra mim foi bom porque eu não conhecia esse processo de fabricação das melaninas, né, nas madeiras, dessa nova tecnologia do Super MDF, e eu não sabia desse processo de fabricação. Então, pra mim, agregou bastante e com certeza eu vou usar na minha vida profissional bastante tempo. As tendências estão super bacanas, e cores e tudo mais. Gostei bastante das tendências que eles trouxeram pra gente. Já pensou naquele seu cliente pontual? Já vai dar para começar a pensar. Isso é bom. Bom, Charles, muito obrigada por ter vindo aqui, estar presente no evento. Obrigado, eu que agradeço vocês. Bom, gente, é isso aí. Tá aqui o Charles, que não deixa a gente mentir. A parceria com a Ecomar funciona muito bem. Fique com a gente, TV Viena, você está aqui.